Fala moçada, beleza? Mais um vídeo aqui, dessa vez na estrada em movimento, certo, Tatu? Certo! Vamos fazer agora uma viagenzinha de mais ou menos 8 horas até uma das usinas de etanol da Atvos, o nosso patrocinador desse ano. Cara, é super legal quando uma empresa, um patrocinador, usa a ferramenta em benefício, né? Então nós vamos fazer um rally day dentro de uma das usinas. Bacana, né? Muito bom. Então fica ligado aí, acompanha a gente que depois da vinheta a gente já vai estar na usina. E pra variar tá chovendo. É, aqui tá chovendo, lá a previsão é sol, né? Chegando na unidade de conquista do Pontal da Atvos, uma das usinas aqui do nosso patrocinador, que fica entre Mirante do Paranapanema e Teodoro Sampaio. Nós dormimos essa noite em Teodoro Sampaio e agora cedinho estamos chegando aqui na usina, na unidade de conquista do Pontal. Moçada, um frio que tá aqui, eu pensei que ia vinha pro interior de São Paulo passar calor aqui, terra de produção de cana, que nada, meu, tô passando um frio dos diabos aqui, né? E agora eu tô com a turma aqui da Atvos, pessoal do marketing e da comunicação. Maria Clara tá escondida lá. Nós estamos indo para conhecer o roteiro onde vai ser feito a ação, o Rally Day que nós vamos realizar aqui na parte da tarde. Então, Fabião, bora lá, me mostra aí o que você escondeu para nós. Bora, tão animado, vou colocar o pessoal lá, vamos juntar adrenalina e sustentabilidade aí, Octane Atvos, fazendo uma parceria inovadora. Maravilha. Então vamos ver o que a gente consegue extrair da pista aqui, porque pelo jeito estrada não falta, né? Não. Joia. O que mais tem estrada de terra. Maravilha, vamos lá então. Bora. Já na área aqui que nós vamos fazer a ação, olha o que os caras separaram aqui, ó. Nós vamos ter a oportunidade de entrar em cada um dessas máquinas aqui, que eu não faço a menor ideia como é que pilota isso, mas que o resultado é legal, é. A gente falava em fazer um motorhome da equipe, né? Olha que legal que ia ficar um motorhome 4x4 ou 6x6, quem sabe 8x8. Achei uma carona aqui, ó. O Matheus é o operador aqui do caminhão. Isso. Desse caminhão que eu mostrei pra vocês ali fora, que parecia um 8x8, mas não, ele tava me contando que ele é tração nas quatro rodas traseiras. E Matheus, esse caminhão é autônomo? Autônomo, isso. A gente usa o piloto automático dele, a gente anda com ele no carregador, a gente entra na palhada pra colher com o equipamento, a gente aciona o piloto automático e ele anda sozinho. Puta, que sensacional. Que tecnologia no agronegócio, ótimo, né? No campo, que a gente não imagina que tem tudo isso disponível. Bom demais. Puta, Matheus, valeu mesmo. E ó, beleza. Tô na boleia aqui, ó. Tô na boleia. Fantástico. Cara, valeu mesmo. Valeu.
Meu Deus! Show, cara! Show! Cara, velho, parabéns, velho. Você dirige demais. É divertido, né? Deu até pra esquentar depois desse frio todo. Cara, bom demais. Eu quero um desse. É legal, né? Pra mim, hein? Por que esse carro não roda? Porque num carro normal, numa curva dessa aqui, o cara sai pro meio do mato. Nossa senhora, meu Deus do céu. Muito show. Isso aqui é uma diversão. E acho que eu fui a única que fiquei gritando. Você foi a mais divertida, isso eu te garanto. Porra, irado. Animal. Vale a pena! Tá sorrindo, que delícia! Cara, muito obrigado, de coração! Eu que agradeço, cara. Aí a oportunidade. Aonde é que vende um desses? Missão cumprida, moçada. Terminamos aqui o dia levando uma galera para dar uma voltinha no nosso Sandero RS Rally 4. Agradeço muito o pessoal da Atmos por proporcionar essa oportunidade para nós e para a galera que não conhecia a Rally. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal e ativa o sininho para ser notificado sempre que um vídeo novo for ao ar. E fica ligado que já já sai mais um vídeo aqui na unidade da Atmos.